temporada de inverno em Campos do Jordão. Nós estamos no Chateau Lavillette, em uma incrível sunset. Eu aproveitei para rimar com esse negócio de et, mascando chiclete. Foi legal? Não? Não vem. Campos, que é uma cidade romântica, fria, esperando um abraço de alguém. Não, não, não. Graças a Deus. Lindas, desse jeito. Não precisa de homem. O que eu vou fazer? Eu morro? Posso morrer agora? Não, não, não. Tô solteira, tem... Acho melhor não falar nada. O set é uma seleção das músicas que você vai tocar. Geralmente varia entre 1 hora e 2 horas. Eu fiz inclusive agora um long set, 2 horas e meia. Tá gravado no meu CD, eu posso te dar. Então é a seleção realmente da playlist do DJ. Alguém avisa que ele é incrível, simpático, estiloso. Pena que é menor que eu. Tô quase, hein? Tô quase. Lembra que eu tinha dito que a gente estava no Chateau Lavillette, em uma sunset? Está aqui o proprietário, Luiz José. Uma morinha para você de presente. Será que está envenenada? Antes de tudo, você fala português? Ela é bem americana, não é? Não, não. Os olhos, essa cutis. Essas plumas, está bem bonita, parabéns. Obrigada. O brinco dela custou bem o meu casaco. Tô bem de olho. Qual é seu nome? É Maxine. É Maxine. É Maxine. Ah, meu Deus do céu. O nome dela é Maxine. Eu queria que você desse uma volta, você tá elegantérrima. Jardim do Éden, isso aqui tem até fruta pra comer, velho. Jardim do Éden pecado. Tem a ver com a Eva? É viadão. Sexto ano fazendo nosso churrasco de encerramento da temporada. Esse ano com uma parceria especial que nós fizemos com a Tartuferia São Paulo, pra dar uma temperada com trufas nas carnes, ficou fantástico. Banda tocando, banda bala, os amigos todos presentes e agora o sol começando a abrir. Olha isso. O Luiz muito receptivo. Bem bonito hoje, Luiz. Muito parabéns. Muito obrigado. Pessoal, eu tô aqui com o Edu. Popo, que legal assim. Exatamente. Nosso amigo. Duas palavras da minha boca. Todo mundo curtindo. Gostou do CD. Vai. Encerrando a temporada de inverno, aqui em Campos do Jordão, essa cidade mágica, maravilhosa, romântica. Olha isso aqui, ó, lareira, um casal apaixonado. Tirando um selfie já a hora dessa. A sunset está incrível, eu vou aproveitar aqui, espero que também vocês aproveitem. Até uma próxima. Beijo.